e nós vamos nos posicionar obstruindo, né, a pauta de votação que ocorrerá no âmbito do Senado, como uma demonstração da nossa insatisfação pela forma como a relação entre os poderes vem sendo abalada. Nós acreditamos que há, afirmamos que há, uma interferência por parte do Judiciário em ações que são de alvitre, da competência do Legislativo. Quatro temas importantes exemplificam o que ocorreu recentemente. O primeiro, a questão do imposto sindical, que o Tribunal entendeu, por uma via diferente, potencializar a contribuição assistencial, tornando-a de caráter universal, obrigando inclusive aqueles que não são sindicalizados a fazer essa contribuição. Não estabeleceu limites nem a possibilidade da retroatividade. Nós estamos vendo aí notícias de que alguns sindicatos estão cobrando até um mês por ano, né? Então nós estamos dando causa claramente a uma volta desse peleguismo sindical tão danoso à sociedade brasileira em tempos recentes. A questão da relativização do direito de propriedade, quando se redefine a questão da produtividade da terra e a sua função social, gerando uma insegurança sobre o direito de propriedade no nosso país, atrelada à questão do marco temporal, né, que gera, sem dúvida nenhuma, para todos aqueles que investem, que empreendem, que edificam, né, em todo o nosso território nacional, um clima de insegurança e de imprevisibilidade que precisa, de alguma forma, né, ter limites estabelecidos, e o Congresso Nacional certamente vai se debruçar sobre esse tema, como tem feito, como fez na Câmara dos Deputados e fará amanhã, né, na Comissão de Constituição e Justiça do Senado da República, e em seguida no plenário. Aqui está inclusive a nossa líder, a senadora Tereza, que trabalha esse assunto com maior competência e legitimidade, por se tratar de alguém do setor. A questão das drogas, né, a forma que foi feita a liberação do uso para consumo e o tráfico, né, estabelecendo inclusive uma quantidade de maconha que é possível ser utilizada. Isso gera, é evidente, todo um processo de disfuncionalidade, além de sérias implicações na saúde pública e na desagregação social, né? Você continua criminalizando quem produz e quem comercializa, né, e permite que as pessoas possam trabalhar essa questão do consumo, com a quantidade que foi especificada pelo Supremo Tribunal Federal. Há uma PEC que tramita aqui no Senado da República, de autoria com o primeiro signatário do próprio presidente da Casa, que nós queremos dar celeridade a essa ação. E, por fim, o tema que para nós é essencial, né, que diz respeito ao direito, eu diria, mais sagrado da população mundial, que é o direito de nascer e o direito de viver, né? A presidente Rosa Weber sai do Senado da República, do Supremo Tribunal Federal, e deixa como legado um voto em que permite que crianças no ventre das mães até 12 meses, né, 12 semanas, possam ser sacrificadas de acordo com a discricionalidade da mãe. Nós entendemos que esse assunto é um assunto que precisa necessariamente passar pela discussão dentro do Legislativo, que representa, em última instância, o povo brasileiro. Nós estamos apresentando hoje, protocolizando aqui no Senado da República, um decreto legislativo com 45 assinaturas dos senhores senadores, que representa mais do que a maioria absoluta da Casa, onde nós propomos uma consulta à população através de plebiscito. Eu sei que hoje, inclusive, há alguma inquietação de grupos que defendem a vida, de que isso não se volte contra esse setor, como se fosse uma questão que pudesse ser instrumentalizada por aqueles que defendem, através de uma pauta mundial, né, esse tipo de situação em outros países do mundo. Mas nós confiamos que a grande maioria da população brasileira, né, defende a vida, né, defende a forma como a própria legislação hoje ela está estabelecida, né, e nós achamos que o povo precisa ser consultado nesse processo. Dia 12 de outubro agora, haverá um grande movimento nas ruas de todo o Brasil, e aqui nós conclamamos a presença da população que volta às ruas para dizer da sua posição a favor da vida, a favor desse direito, que é um direito que une todos os seres humanos, porque essa é uma ação que, além da questão política que está sendo colocada por aqueles que a defendem,
tem uma questão ética, tem uma questão moral, tem uma questão religiosa, tem uma questão científica que é muito cara ao conjunto da população brasileira. Então, esse é o assunto que não pode ser simplesmente decidido por 11 juízes, com toda a legitimidade que eles porventura tenham.